Sono un peccatore dell'anno 80.000, un menzognero. Ma dove sono? Cosa faccio? Come vivo? Vivo nell'anima del mondo, perso nel vivere profondo. Brindo alla vita. Io sono il santo che ti ha tradito quando eri solo, e vivo altrove. Io servo il mondo dal cielo. Brindo alla vita. Se c'è una notte buia abbastanza da nascondermi, nascondermi. Se c'è una luce, una speranza. Sole magnifico che splende. Che ancora non c'è. Boa noite, amigos. Estamos iniciando o nosso trabalho, um trabalho especial da Rádio Viva, aqui no Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Estamos vivendo um momento diferente, um novo momento, né, gente? Agradecer o tenor Dirceu Pastore, que está conosco, o Paulo Johann, no piano, e a mezzo-soprano Caroline Gobato, que está conosco aqui. Agradecer também o padre Gilney Fronza, que é o reitor do Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Agradecer a você que está acompanhando o nosso trabalho, o pessoal da Bitcom Multimídia, que está conosco, dando suporte técnico para que a gente possa realizar esse trabalho especial aqui no Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. O padre Gilney Fronza, que é reitor do santuário, está conosco. Nós estamos vivendo um momento diferente, padre. A primeira Romaria, na verdade, a 141ª, mas é a primeira Romaria que a gente realiza em homenagem à Nossa Senhora do Caravaggio, dia dela, dia 26, terça-feira, que nós não teremos o público, não teremos os fiéis. Como é que a Igreja Católica, o senhor, como reitor do santuário, está vivendo esse momento e analisando? Boa noite. Boa noite, Paim. Boa noite a todos aqueles que estão conosco. Muito obrigado à Rádio Viva também pela presença e
E essa possibilidade de nós prestarmos esta homenagem à Nossa Senhora de Caravaggio, aqui e juntamente com todos aqueles que nos acompanham. E é isso que está acontecendo. Nós estamos chegando às pessoas pela imprensa, pela internet, porque pela primeira vez na história a nossa Romaria ela é virtual. Em vista de todo o cuidado que precisa ter, porque a vida está em primeiro lugar. Tenho certeza que a mensagem de Nossa Senhora de Caravaggio é para todos termos paz. Paz se consegue com paciência, paz se consegue com perseverança, paz se consegue cultivando no coração aquilo de mais bonito que nós temos. Pensar no bem, praticar o bem e estender isso a outras pessoas. Sozinhos nós não vamos encontrar a saída disso. Somente a fé não vai encontrar a saída disso. Somente a ciência não vai encontrar a saída disso. Há uma colaboração de todos para que nós possamos passar este momento de crise sanitária. Obrigado, Padre Gilney Fronza, reitor do Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Pastore, eu brincava contigo antes, tu é coisa nossa, tu faz parte de Farroupilha, tu faz parte do Rio Grande, tu é um orgulho para nós. Em nome da direção da Rádio Viva, do Padre Gilney, agradecer a tua gentileza, a gentileza da Caroline, do Paulo, que trazem uma mensagem linda para nós a partir de agora. Obrigado, meu irmão. Obrigado a vocês. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Ten piedad, piedad. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad.
nosotros. Fantasia, io vedo un mondo chiaro, lì anche la notte meno scura. Io sogno d'anime che sono sempre libere. Fantasia, esiste un vento caldo che soffia sulle città come amico. Io sogno d'anime che sono sempre libere.
yesterday, e sono sempre in mezzo ai guai. Vivi e ti domando cosa sei, ma specchio tu non parli mai. Io che non potrò mai creare niente, io amo l'amore ma non la gente, io che non sarò mai un dio. Vivere nessuno mai ce l'ha insegnato, vivere fotocopiandoci il passato. Ma se tu vedessi un uomo davanti al tuo portone che dorme avvolto in un cartone, se tu ascoltassi il mondo una mattina senza il rumore della pioggia, tu te puoi creare con la tua voce, tu pensi i pensieri della gente, poi di Dio c'è solo Dio. Vivere nessuno mai ce l'ha insegnato, vivere non si può vivere senza un passato. È bello anche se non l'ha chiesto mai, una canzone ci sarà, sempre qualcuno che la canterà. Qualcuno non mi basta vivere, perché cercando ancora il non vivi questa amore, sera perché come se mai dovessi non vivi ora vivere, perché la vita la vita, perché non l'hai vissuta vivere, cercando ancora il grande amore, vivere come se mai dovessimo morire, perché la vita non è la vita, e perché non l'hai vissuta mai. Ti dico no, ti dico sì, ti dico che ho voglia di vivere. Essa musica diz muito. Vivere com um momento tão terrível que a gente está vivendo. Muitas pessoas muito preocupadas no dia da manhã. Essa apresentação nós gostaríamos de dedicar a todos os que estão salvando gente nos hospitais, ou onde for. É um momento muito difícil de toda a humanidade. Então, pensar muito, ouvir muito e falar menos. É isso que eu penso. Please the Lord, but you don't really care.
like these, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Un ateo que consiguió creer, y un hambriento y tiene de comer, y hoy donaron a una iglesia una fortuna, que la guerra pronto se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no habla miseria alguna, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Porque la norma es el amor, que no gobierne la corrupción, sino lo bueno y lo mejor del alma pura. Porque Dios nos proteja de un mal final, porque un día podamos escarmentar con que acaben con tanta furia. Aleluya. Aleluya. Aleluya, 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 Olha, gente, um momento especial que estamos tendo com o Pastore, com o Paulo e com a Caroline. Tá? Acredito que vocês em casa estejam felizes. Comentava com o padre Gilney sobre esse momento que nós estamos vivendo aqui no Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio, uma homenagem da Diocese de Caxias do Sul, da Rádio Viva, né? Para que Nossa Senhora leve um pouco de acalento aos corações, alguns aflitos, outros preocupados, mas o momento é de serenidade, Padre Junê. A palavra é certa, é serenidade. É um momento em que nós temos que vencer a nossa ansiedade, no sentido de não nos apavorarmos e com paciência buscarmos superar este momento tão adverso para toda a humanidade. Mas nós, como humanidade, vamos nos reinventar. Seremos mais humanos, seremos mais fraternos, seremos mais solidários. Porque é aquele verbo, provérbio: se a gente não aprende no amor, a gente aprende na dor. O sofrimento, a dor, vai ensinar também a humanidade a ser melhor. Seremos melhores. Há uma preocupação muito grande, né, com o momento que estamos vivendo. Muita gente diz que não chegamos ao ápice ainda, né? Então acredito que as pessoas têm que se aproximarem uma das outras e a gente começar a olhar o coletivo, não só o eu, né, padre?
cuidar de si, cuidar do outro, manter o distanciamento, não afrouxarmos agora, porque esta realidade ainda exige de nós medidas de prevenção. A precaução ainda é o melhor remédio. Ficarmos distantes, porém solidários, porém buscando sempre a compaixão necessária, especialmente com aqueles que mais precisam nessa hora. Padre Gionei, o pastor conosco, nos brindando juntamente com o Paulo, com a Caroline, pessoal da Bitcom Multimídia, a minha colega Raquel, minha colega Milena, trabalhando para que a gente possa levar um pouco da boa música do nosso tenor, o pastor. Pois é, o ano passado nós fizemos um vídeo aqui nessa fantástica igreja. Quando eu chego aqui, eu estou em paz. Eu estou aqui em Caravaggio, me parece que é uma coisa assim fantástica, me dá um bem-estar. E nós fizemos um vídeo o ano passado aqui com o hino da Nossa Senhora de Caravaggio, que todas as terças-feiras tinha em cada igreja tinha um vídeo que a gente passava a hora da Ave Maria, 6 horas. Isso foram 30 apresentações. A gente foi até em Roraima, nós fizemos numa igreja de lá, fomos em São Paulo para ter uma memória de onde a gente passa. Então agora passará o vídeo que a gente foi feito ano passado. A próxima música nós gostaríamos de dedicar, então, a todos os romeiros que nesse ano, infelizmente, não podem estar aqui no santuário, mas que com certeza estão em casa, fazendo as suas orações, agradecendo. Então, essa próxima canção é por vocês. É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeiro ou de ló, dessa vida comprida a sol. Ilumina-me
trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece, paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Oh,
Dios del mundo, ten compasión de nosotros. De nosotros. Estamos apresentando a live especial da 141ª Romaria de Nossa Senhora do Caravaggio. Estamos no Santuário de Caravaggio, juntamente com o padre Gilney França, que é o reitor aqui do santuário, o tenor Dirceu Pastore, a mezzo-soprano Caroline Gobato e o pianista Paulo Johann. Nós temos uma mensagem para vocês e já já a gente volta aqui do santuário. É tão simples a felicidade, a receita está bem perto de você. Viva bons momentos em família, as amizades e a alegria de conviver. É daqui, é da gente, o multi sempre com você. Que é da gente. Manduca Dominum,
bonis angelicus, fit panis hominum. Che watch us from
José. Just like every child, need you find your place, cry the sweet your grace, give us faith so we'll be saved. E la fede che hai acceso in noi, sento che ci salverà. Live especial aqui do Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Nesta noite de domingo, né? É frio lá fora, mas uma mensagem quente de esperança através do tenor de Dirceu Pastore, também com a participação da mezzo-soprano Caroline Gobato, do pianista Paulo Johann, abraçando todos vocês que estão nos acompanhando. Um presente para quem está em casa, família reunida, e a nossa mensagem de fé, de esperança, através desse trabalho especial do Grupo RS-COM, com apoio da Diocese de Caxias do Sul, e especial agradecimento ao Padre Gilney Fronza, que é o reitor do Santuário aqui de Nossa Senhora do Caravaggio. Terça-feira, dia 26, é o dia da Santa, como popularmente a gente diz, tá? Vocês não vão poder vir aqui porque nós estamos, não é, vivendo um momento diferente. A gente não pode se reunir, a gente não pode fazer aglomerações. Temos que manter o distanciamento, mas essa live tem como objetivo abraçar você, se aproximar e levar uma mensagem de fé, de esperança, de carinho a cada um de vocês. Pastore, maravilhosa a tua apresentação, irmão. Obrigado. A próxima é um trecho de ópera que, para mim, é o ápice. Quando Puccini compôs esta ópera, com certeza Deus estava no lado desse grande compositor. Nessun dorma, nessun dorma. Principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà.
Maria. Forse stiamo insieme solo qualche istante. Sì, ti stiamo ad ascoltare. Il cielo alla finestra, questo mondo che si sveglia e la notte già così guarda questa terra che gira insieme a noi, anche quando è buio. Guarda questa terra che gira anche per noi, un po' di sole, sole, sole. My love, che sei l'amore mio, sento la tua voce e ascolto il mare. Anche quando è buio, guarda questa terra che gira anche per noi, a darci un po' di sole, sole. Questa terra
cabeza. Gente, estamos encaminhando essa live especial da 141ª Romaria de Nossa Senhora do Caravaggio ao seu final. Antes da bênção e da música final também do Pastore, da Caroline e do Paulo, o Padre Gilney, que é o reitor aqui do santuário, vai dar uma bênção, vai passar para vocês mais uma mensagem. E eu, em nome do grupo RS Com, das minhas colegas Raquel e da Mili, que estão aqui trabalhando, o pessoal da Bitcom Multimídia, muito obrigado. Pessoal do portal RC, também conosco, trabalhando. Enfim, muitas pessoas envolvidas nesse trabalho especial que estamos realizando aqui do Santuário de Caravaggio nesta noite de domingo. Noite fria, com vento aqui no Santuário, Padre Gilney, mas um ambiente caloroso, uma mensagem bacana, né? O nosso tenor, o Dirceu, o Pastore, com a Caroline, com o Paulo, maravilhosos. Eu acho que foi uma mensagem boa, é uma mensagem bacana que a gente está passando, né? O clima típico da nossa Romaria, o vento, o frio, a chuva, mas o coração aquecido. Sem dúvida, a música nos ajudou e nos ajudará muito mais, porque cantar é rezar duas vezes, certo, Pastore? Cantar é rezar duas vezes, dizia Santo Agostinho. Então, que bom que seja assim e que todos possam sentir este calor que brota também de uma fé que gera esperança em nossa vida. E sobre vocês, Paim, a imprensa, os artistas, o Pastore, a Carol, o Paulo, rezar por aqueles que estão também nos hospitais, os nossos enfermos, nossos doentes, os profissionais da saúde, rezar pelos familiares, rezar por todos aqueles que nos acompanham agora, rezar também por aqueles que padecem da crise, o desemprego, rezar por todos aqueles que se irmanam por um dia melhor, por uma esperança melhor, aqueles que sentem compaixão no coração. O nosso pedido é esse, ó Mãe compassiva, vencendo toda a indiferença, ajudai-nos a cuidar da vida. As bênçãos copiosas, generosas, de quem não fez o caminho, mas de quem colocou o seu coração nesta devoção e por isso sentiu o calor daquela que é mãe e daquela que cuida de nós. A bênção de Deus, pela intercessão de Nossa Senhora de Caravaggio, a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, até breve. Obrigado, Padre, pela acolhida aqui no Santuário. Pastore, muito obrigado. Caroline, muito obrigado. Paulo, eu estava lembrando dos músicos, né, Pastore? Muitos sem trabalho no momento, né? Pessoal do som, pessoal da iluminação, muitos, né, com esse distanciamento, sem trabalhar, em casa. Que Deus conforte, que Nossa Senhora olhe, né, e que nós possamos voltar a ter um momento, eu não sei se nós vamos voltar a ter um momento normal como nós tínhamos antes, mas que melhore um pouco para todo mundo, né, Pastore? Muito obrigado em nome do Grupo RS Com pela tua gentileza, meu irmão. Muito obrigado. Nós que agradecemos, agradecer ao Padre que fez esse convite. Tenham todos uma boa noite. Muito obrigado. Obrigada por terem estado conosco até agora. A gente gostaria de agradecer imensamente ao Padre Gilney e a toda a equipe que está aqui nos auxiliando para poder fazer essa live para vocês. Muito boa noite.
bastasse una vera canzone per convincere gli altri, si potrebbe cantarla più forte. Visto che sono in tanti, fosse così, fosse così, non si dovrebbe portare lontano per dirti di più. Sbando. Dedicato a tutti quelli che non hanno avuto ancora niente e sono ai margini da sempre. Dedicato a tutti quelli che stanno aspettando. Dedicato a tutti quelli che rimangono dei sognatori. Bastasse una buona canzone per parlare di pace, si potrebbe chiamarla per nome, aggiungendo una voce, un altro poi, un altro poi, finché diventa di un solo colore più vivo che mai. Se così.